este acho que é o único Honda, não este porque é novo. Sim, sim, sim. Mas sim. Já não, pá, sei lá, acho que o último Honda que eu conduzi foi um CRX Vitec na altura, portanto. Isso é mesmo old school. Há um porradão de... Pá, eu não tenho a certeza do que vou dizer, mas eu acho que este é um motor turbo 3 cilindros com mais potência. Não tenho a certeza, mas eu acho que é. Porque 130 cavalos, há muitos com muita potência, 1000, mas eles são 4 cilindros. Pois, pá, eu quando entrei e tu falaste, a minha ideia era que isto fosse... 3 cilindros, eu acho que este motor é o mais potente do segmento, mas isso ainda vou ler melhor. Por amor de Deus, eu nem quero ver! Ai, com os olhos fechados? Estou! Porquê? Vê lá o caminho, olha lá, pai. Olha, eu tenho 2 filhos para criar! Eu tenho uma! Ah! Olha lá, o que é isso? Olha lá! Ai, socorro! Yuri, não faz assim! Ah! Socorro! Ai, ah! Por amor de Deus, não faz assim! Não faz assim! Este não é penico. Este não é nenhum penico. Não, este não é penico nenhum. Este é mais alto. Não, o outro é mais fundo. É, o outro é mais fundo. O outro é mais penico. Mas o outro tem 25 anos. Este tem meses. O outro é velhinho, pelo lá o cinto. O que é que achaste aqui da cor? É o azul, azulão. Azul bonito. Azulão. A vozinha foi dar outra voltinha. Vá nada. E com força, não é devagar. Não é devagar? É que é para fazer os outros. Mas olha lá, isto não faz barulho. Não, mas é que dava-me graça era quando tu fazias os carros usavam logo a dar passagem à ambulância. Bem, eles sabem quem é que anda. A faixa da esquerda é põe após canão rápido. Ganda pinta de carro. Podes ter olha para isto, olha para isto, tudo digital e tudo. Epa. É a grande malha. Grande pintarola. Pá, sabes que o pessoal da internet gostou da tia Fernanda. Ah. No Civic velho. Então a tia Fernanda agora tem que dar um voto no Civic novo. Exatamente, é grande pinta. Se eu tivesse money, comprava uma porra desta da Yuri. Fazes passagem. Eu disse que era espaçoso, mas era para passar em andamento. É tão espaçoso. Dá para passar em andamento e tudo, hein? Já viste? É muito fixe. Estás a ver, Yuri? Quando eu ganhar aí umas librasitas jeitosas. Ah, compras uma máquina destas. Espetacular, Yuri. Ah, não precisas. Para a frente. Podes passar para a frente, estás à vontade.